Aqui é o Brando de novo e hoje estamos aqui para falar de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Para ser mais específico, vamos falar de novo do deck de Burning Abyss, que ganhou suporte agora, a Tour Guide chegou, meio limitada ali, mas chegou, beleza? Então, vamos dar uma olhadinha lá como que ela se encaixa no deck, porque acho que não tem deck melhor para testar a Tour Guide do que no Burning Abyss, beleza? Bom, já vou avisando de cara que o deck não vai se tornar absurdo forte, não vai entrar no meta, o deck continua com os mesmos problemas. O Tour Guide dá só um gaizinho a mais nele ali, umas plays a mais e tal, ela te ajuda a voltar pro jogo, mas só isso. O problema do BA ainda é o extra deck, tá? Ele tem um extra deck muito frágil, que não faz muita coisa, então acaba meio que decepcionando em questão do extra deck. Essa é a minha opinião, mas quando chegar mais cartas fortes de extra deck, eu acredito que o BA sim possa ganhar mais relevância, mas por enquanto ele ainda vai continuar na mesma ali, beleza? Mas pra quem gosta do deck, tem as cartas ali e pegou a Tour Guide, compensa ver essa nova atualização pro deck aqui, beleza? Bora lá então, vamos dar uma olhada. Depois eu vou estar mostrando dois replays ali que eu deixei separado, um com a Tour Guide na mão inicial e o outro buscando ela e depois fazendo ela pra você poder voltar pro jogo. Então tem umas plays interessantes que dá pra fazer com ela, te ajuda bastante, beleza? Mas antes da gente ir pra lá, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar ligado aí nos próximos, tá? E não perder nada. E bora lá, vamos dar uma olhada no deck então. Galera, essa é a versão que eu tô usando aqui do Burning Abyss, tá? Não tem mudança nenhuma da outra versão que eu trouxe, da última versão que eu trouxe, né? Inclusive, esse aqui vai ser só uma passada por cima, que eu não vou entrar em detalhes. Quem quiser aprender, quiser conhecer todos os detalhes do deck de Burning Abyss, vou deixar um card aqui em cima aqui pra você ir pro deck explicando certinho como é que joga e tudo mais, beleza? Aqui, basicamente, não teve nenhuma mudança, só a adição da Tour Guide, então vamos falar só, dar foco só nela, beleza? Essa é a carta nova que chegou, é a guia de excursão do submundo. E o efeito dela é o seguinte, quando essa carta for invocada por invocação normal, você pode invocar por invocação especial um monstro demônio de nível 3 da sua mão ou do deck, mas seus efeitos são negados. Então, eu consigo dar normal o sumo dela e buscar um demônio de nível 3 ou menos direto do deck, ou pode ser da mão também, pro campo, e os efeitos deles são negados. Isso é bom pro Burning Abyss, porque geralmente os efeitos do Burning Abyss faz os monstros se destruir se tiver outro monstro que não seja Burning Abyss no campo. Então, isso é legal, isso é interessante, ela comba beleza com esse deck, então é interessante pra caramba, tá? De resto aqui não tem nenhuma novidade, tá? O interessante aqui é que o efeito do Skarm me permite buscar a Tour Guide também, isso é interessante. Tá? Mas de resto aqui não tem mais nada demais. Você vai precisar de um removedor de backrow, porque BA odeia carta setada, então é bom você ter um removedor de backrow aqui. Eu coloquei 2 MST e um ciclone, mas você pode colocar lança, o que você tiver aí, mas beleza, coloca. Um pelotão de balista cai bem nesse deck, talvez 2 pelotões também ajude, mas um só aqui eu acho que já tá bom, não senti falta do segundo. E tem aqui Karma Cut também, que pode te ajudar, beleza? O extra deck aqui não tem nenhuma novidade, o extra deck continua padrãozinho, não chegou nada demais aqui pro extra deck, não tem nenhuma carta. Talvez se você quiser tirar um tubarão aqui e colocar, por exemplo, uma espada quebrada lá, pode também. Vai depender do que você quiser. Mas é isso aí, não tem muito o que falar aqui não, tá bom? O deck continua padrãozinho, a skill que a gente tá usando aqui ainda é o Mente dos Planos, é a skill que melhor comba com esse deck, não tem por que trocar. Então, bora lá, vamos dar uma olhada aqui nos replays que eu separei. Um abrindo com a Tour Guide aqui e depois o outro com ela na mão, turno 2 aqui, pra você ver ela em ação, beleza? Bora lá então. Bora lá pro primeiro replay, a gente pegou um Jaden aqui. Por incrível que pareça, eu peguei bastante herói. Não sei porquê, não sei o que que tava acontecendo, mas eu peguei bastante, muito herói. Bom, aqui, nesse primeiro replay aqui, o Jaden tava usando a skill de Neo Espaço, naquela que coloca o campo e tal, falando, beleza. Eu começo, então, a mão não tava lá essas coisas, mas eu vi que dava pra colocar 2 cartas em campo. Falei, ah, beleza, vamos tentar montar um campo mais forte possível aqui. De cara aqui, eu começo fazendo o Virgil, tá? Comecei fazendo o Virgil. E depois já dei a normal da Garça aqui pra trazer o Farfa e passar com o Dante, com o Farfa como matéria, que isso é bom pra te ajudar a segurar, né? Então, beleza. O Virgil aqui, o Guerreiro Rino ainda cai no cemitério. Eu jogo um Skarm ali pra comprar uma carta no final do turno. E daí eu compro a Tour Guide. Então essa Tour Guide vai me ajudar a voltar pro jogo. Bom, é a vez do cara agora, tá? E ele começa com um golfinho ali, dá um danozinho, beleza e tal. Começa ativando a Nils Fusion, beleza? Faz um Nils Corajoso ali. E ativa aqui o herói favorito, então como ele ia me dar um porradão, eu resolvo não deixar isso acontecer, então eu bano ali o herói favorito dele. Então eu tomo um dano ali em cima
do Verde, né? E o Verde, quando cai no cemitério, ele vai comprar uma carta. Então, aí eu consigo comprar uma Garça Guindaste aqui e tal. Falei, beleza, dá pra me jogar tranquilo agora. E, beleza, minha vez. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou dar normal da Tour Guide. Aí eu vou buscar o Sir, porque quando o Sir cair no cemitério, eu recupero o Virgil, tá? Então, isso é interessante pra caramba, essa play. Então, ativo o efeito do Dante ali, jogo o Sir pro cemitério, ó. Aí o Sir recupera o Virgil pro campo, né? Ele ressuscita o Virgil. E daí eu dou o efeito do Virgil descartando um BA e devolvo o herói dele ali. E aqui ainda cai o Farfa no cemitério e eu bano o outro golfinho dele ali. Dou a mente dos planos, limpo o campo. E aqui eu tô com o campo livre pra bater e finalizar o jogo, tá? Então, apesar do deck ser um pouco meme, né? Esse deck de herói ser um pouco torto. Você conseguiu ver todas as plays que dá pra fazer aqui com o BA, tá bom? Bora lá, segundo replay, e pegamos um Jaden de novo, cara. Igual eu falei, tinha muito, eu tava pegando muito herói, não sei porquê, não sei o que que tava acontecendo, porque eu tava pegando herói pra caramba, e esse herói torto, cara, eu não sei porquê, mas beleza, bora lá então. Tá, aqui agora eu abro com a Tour Guide na mão inicial, tá, então antes eu tinha usado ela pra criar vantagem ali no turno de volta e tal, e dar OTK. Agora eu consigo usar ela pra montar um campo 1 melhor, um campo 1 mais forte. Então, beleza, eu começo com o Dante, aí eu busco o Skarm. Por que que eu busquei o Skarm? Porque o Skarm no final do turno me dá uma carta. Daí eu ativo o efeito do Dante, jogo o Skarm pro cemitério, ele me compra o Sir. E aqui eu consigo segurar, eu tenho aqui os Karma Cut. Daí quando o Sir cair no cemitério eu recupero uma carta e por aí vai. Então eu consigo segurar, e vocês vão ver como que isso é bom. Bom, ele começa fazendo o Nils Corajoso aqui, usando uma Poli. O cara abriu com a Poli na mão e tal. E depois ainda dá Nils Fusion e faz o outro, o Cavaleiro Nils. Não, beleza. Aí, como ele vai me atacar com o Nils, eu dou o Karma Cut no Nils, o Sir cai lá no cemitério, vou recuperar aqui o Skarm, né? E o Skarm, o cara bate no Skarm, isso é meio que errado, tá? Porque o Skarm vai te dar uma carta no final do turno, então não bata no Skarm. Beleza. Comprei outro Sir, né? E aqui eu tava simples, que eu podia só, né, ativei aqui, joguei o Farfa pro cemitério. Ativei o Guerreiro Rino, joguei outro Skarm aqui, joguei outro Skarm lá pra me dar uma outra carta no final do turno. Bani a carta dele, ativei o efeito dos planos, sumi com tudo, só desço o Sir aqui e finalizo, porque ele não tinha mais defesa, né? Então, você vê aqui que no caso da Tour Guide, ela turno 1, ela consegue buscar a carta que mais é interessante pra você aqui no começo, cara. Então, isso ajuda pra caramba também. É isso, galera, esse é o deck de BA aqui, de Burning Abyss, com adição da Tour Guide, cara. Igual eu falei, a Tour Guide ela não vai resolver todos os problemas do deck, mesmo porque é uma cópia só. Talvez se fosse duas cópias, desse fazer mais alguma coisa, mas uma cópia só. Às vezes ela é difícil ela vir na mão, às vezes você não consegue buscar ela com o Sir, você precisa buscar, sei lá. Então, não, ela não resolve todos os problemas. Ainda tem um probleminha do extra deck ali, que é um extra deck frágil e tal, então dificilmente às vezes você vai conseguir dar o TK. Então, o BA ainda tem uns probleminhas. Talvez com a chegada da Era Link ali, se vier mais cartas tipo Querubine, se vier o Graf é uma carta muito boa. Então, essas cartas podem se tornar interessantes, esse deck pode se tornar mais interessante com o passar do tempo. Mas por enquanto, tá aí, cara. Não vai entrar na tier list por causa disso não, beleza? Então, é isso. Obrigadão pra todo mundo que assistiu até aqui. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal aí. Isso fortalece bastante. Eu te agradeço demais. E valeu, brigadão. Até a próxima e fui!